dia, piloeiros do YouTube, tudo bem com vocês, galera? Galera, vocês viram aqui um pouquinho no início do vídeo, que lugar tranquilo. Nós estávamos pegando a estrada, indo sentido a Buritama. Aí tem um amigo nosso, da Kombi Candinha, o Luiz da Eficaz Sistema, que é um dos nossos apoiadores aí, nos fez um convite. Ah, vocês vão passar aqui pela chácara nossa aqui, dá uma passada aqui, fica aqui, dorme aqui. A gente dá um ponto de apoio aí pra vocês. Então a gente resolveu passar e chegamos ontem à noite aqui, por volta de umas 8 horas da noite. Não gravamos muito, pela privacidade deles. E hoje nós acordamos bem cedinho que nós vamos conhecer o rio em Buritama. Rio Bonito, acho que chama, uma coisa assim. E a gente vai passar um final de semana lá com alguns outros amigos que também convidou a gente para estar passando lá, que vocês vão estar vendo no decorrer desse vídeo aí, tá? Então, estamos aqui nesse lugar tranquilo, sossegado, uma maravilha. Acordar num lugar assim, na meia natureza, é muito bom. É uma chacrinha bem bacana mesmo. A Combinha. Você já conhece o pessoal que acompanha o canal, já gravei com eles. Olha lá. Daquela Kombi ali, ó, família Candinha. O Nivaldo de Marília também tá aqui, chegou ontem à noite, logo depois que a gente chegou. Logo depois que a gente chegou, o Nivaldo também chegou. E é isso aí. Então a gente vai mostrar pra vocês hoje um vídeo, neste vídeo agora, um final de semana entre amigos. E vou mostrar pra vocês o lugar que a gente vai estar indo. É na cidade de Buritama, é uma prainha. É, na verdade a gente vai ficar num lugar lá que é uma área particular, né? Só que é uma prainha tranquila também. A gente já tá mostrando aí pra vocês. Aqui legal, tem até uma casinha na árvore ali, ó. A Dudinha até brincou ontem ali à noite. Então segue com a gente nessa louca aventura. Como eu sempre digo, não importa o destino, não importa quantos quilômetros você vai rodar, não importa se você vai sair da sua casa pra você ir na praça, pra você dar uma volta no quarteirão com sua Kombi. O importante é você sair, o importante é você se interagir com outras pessoas, o importante é você estar realizando o seu sonho. Como eu falo também, não importa se é de Kombi, se é de motorhome, se é de barraca, se é de moto, se é de carro, se é de ônibus, se é de mochila, se é de bicicleta, não importa, o importante é você estar realizando seu sonho, realizando suas conquistas. Porque eu acho que hoje na vida, quem não sonha, não tem um ideal, não tem um objetivo na vida. Hoje nós temos que sonhar e cada vez mais sonhar, sonhar. Tem uma música do Mamal que é muito bonita, que eu vou colocar aqui no vídeo aqui, na trilha sonora desse vídeo. Preste atenção nessa letra que é bem bacana. Tem que sonhar, não basta apenas sonhar também, tem que realizar, essa é a verdade. Não basta apenas sonhar, tem que realizar. Deixa a felicidade brotar, vamos embora nessa louca aventura, minha família levando a sua para os melhores lugares do Brasil. Vem com a gente. Salve, piloeiros do YouTube! Aí, ó, vocês falam que eu não apareço, aqui, ó. Agora eu vou até dirigir a Kombi hoje. Olha, e olha quem tá de passageiro. Quem vai ao meu lado, quem vai ao meu lado. A Mini-Mi. É isso aí, ó, o Caião veio com a gente hoje, ó. E vamos lá. Vai pilotando a pilota, ô Caio? Hoje eu vou tentar pegar ela, né, vamos ver se consigo. Vai sim. Depois é o C, depois é o Nivaldo. É isso aí, ó, estamos formando o comboio aqui pra gente já tá saindo já. A gente vai estar indo pro rancho do Renato, lá em Buritama. Aí, ó. Aô, pessoal, aí sim. Ó. Beleza? O Nivaldo vai puxar só a ali, frota? Só. Só até ali? É, depois o Piluar vai seguir. Tá? E você vai com qual? Você vai dirigir qual? Eu vou dirigir hoje, o meu sonho é dirigir a Piluar, depois a Candinha. Ah, será que você vai dirigir a Piluar hoje? Vamos ver, né? Hã? Vamos ver se o Rodrigo dele. É isso aí, galera. Estamos saindo aqui então, ó, da chácara do da família do Luiz e pegando a estrada e o Caião vai partir, ó. Aí sim, hein? Vai lá, Caião. Viajar pra lugares onde ainda não conheci. Me encontrar, ver tudo que não aprendi. Eu sei ter fé, força e perseverança. Acreditar no sonho ainda como uma criança. Compreender que a vida é uma grande escola. Que sacrifício já faz parte da vitória real. Compreender que tudo tem a sua hora. Salve, piloeiro do Instagram! Beleza, galera? Onde Forte Freio de Montes aqui? Olha onde nós estamos! Olha, mas o que é isso aí? Comprou um motorhome agora, olha aqui, ó. Ó, motorhome. Vocês vão... Ixi, vocês vão... Esse aqui é um pouquinho maior que o normal. Deixa eu virar aqui pra vocês. Queria saber se eu comprei motorhome, vocês vão ficar sabendo no próximo vídeo. Isso mesmo. No vídeo que vai sair semana que vem. Mas vocês vão saber
Se a família Piluá está de motorhome agora. Deixa eu entrar aqui na cerquinha, pera lá. Será que é o motorhome novo nosso? Hã? Tá de motorhome, amor? É, quem sabe. Quem sabe, né? Aí, ó, ó, vou mostrar só um pouquinho pra vocês. Ford, tal. Mas vocês vão ficar sabendo isso aí no... Será, Duda? Ó, estamos aqui, ó. Ford, sexta marcha. A Mi tá abrindo aqui, vou filmar só um pouquinho aqui o retrovisor pra vocês verem. Vamos sair aqui agora. Ih, caramba. Ele é capítulo lá no YouTube, semana que vem sai vídeo novo. Então vocês vão ficar sabendo. Deixa nós parar aqui pra abrir uma porteira. Porque nós andamos no meio do mato, né? Raiz. Mesmo com motorhome ou com Kombi, nós andamos no meio do mato. Vem novidade. Será que vem novidades por aí ou não? A Mi vai lá abrir a porteira. Vai lá, abre a porteira. Bateu roseta. Ó, cortininha aqui. Já, ó. Deixa eu falar uma coisa. Ó, fala, filha. Será que a gente comprou um motorhome? Meu Deus. Quem que tá aqui hoje, ó? Opa, Nivaldo. A Denise. Nós estamos aqui na Kombi. Agora da hoje família tá em nova direção aqui a Kombi. É, muito gostoso. Olha, tá o Rodrigão. O Rodrigão tá aqui na frente, ó. Rodrigão, tá lá. Na van lá, a Michelle. Ó, a Michelle aqui, ó. Ele tá na Vandine hoje. Obrigado, senhora. Ô, não é pra cá? É pra cá, ó. Ou é pra lá? Lá onde você foi ontem. Tá gravando já. E aí, amigos do YouTube, tudo bem? E aí, companheirada? Ó, a Piluá está sob nova direção. Aqui no comando Nivaldo e no copiloto a Denise. Somos novos no canais aqui, nós vamos assumir a família Piluá. É isso aí, vocês estão perguntando, se estiver perguntando onde estão o gordinho e a pequena loira, é onde eles estão lá na frente, lá. Eles estão aqui, ó, na van do Nivaldo. Pra quem não conhece esse cara que tá dirigindo aqui, ó, é o Nivaldo. E aí, Nivaldo, o que você tá achando da... Rapaz, muito bom, uma delícia dirigir essa Kombi. Sensacional. E agora com essa direção elétrica aqui, nossa, maravilha. Melhorou mais ainda. Melhorou, né? Melhorou a Denise também, ó, é. Tá dirigindo. Então vamos lá. Tá em segunda? Tá em segunda. Gravei. Lá hoje a Piluá sai de test drive com todo mundo. Vocês viram no Instagram aí, uma semana atrás, que a gente tava em um motorhome, mas nós voltamos para a nossa casinha. Opa, engatou segunda. Engata quarta. É, quarta. Olha quem está na direção. E aí? Ó, Caião, ele veio viajar e ainda veio dirigir, ó. Olha lá, todo mundo lá atrás, a Nath, a Mia, a Duda, e nós voltamos para nossa casinha. Vai trocar com o motorhome, amor? Não. Vai continuar com a Piluá? Sim. Motorhome é bom, é confortável, tudo. Mas eu não troco a minha combina, não. É, né? Não. Piluá tem história. Piluá é. Não podemos trocar a Piluá. E é isso aí, o Caio vai dirigindo. E eu vou no... Eu vou aqui do lado dele. Prometo não te chamar a atenção, tá, Caio? Caiu o buraco, Caio, pelo amor de Deus. Pode chamar a atenção? Vamos embora nessa louca aventura. Família completa hoje, hein? Bom de viajar pelo interior é isso aqui, ó. Passa por umas cidadezinhas bem pequenininhas, ó. Aí. Cidadezinhas. Caiu. Bem do interior mesmo. Tipo, os sítios ficam dentro do centro da cidade. Olha lá, uma mangueira ali, ó, de boi. Aí, ó, que legal. Chama Brejo Alegre essa cidade, interior de São Paulo. Olha lá o cachorrinho na porta, olhando a vizinhança. Que gostoso, né? Tranquilidade do interior paulista. Aqui, ó. Alô, interior de São Paulo! Fazer o tour pelas cidades do interior, cidadezinhas do interior. Aqui é Brejo Alegre. Dá uma parada aqui, esperar o pessoal acabar de chegar. E olha que legal, a pracinha,
É aquele negócio, na cidadezinha pequena é tudo muito bem arrumadinho, muita tranquilidade, ó. Pracinha, já enfeitada pro Natal, a Dudinha tá ali, ó. Tudo muito bem limpinho, bem tranquilo, bem sossegado. Olha essa árvore que bonita. Bem tranquilo mesmo, ó. Bem bacana. Estamos parados aqui na avenida, daqui a pouquinho a gente vai seguir viagem já. Vem, Duda, você vai derrubar as renas, não pode subir nelas, não. Crianças, um feliz Natal pra todos vocês. Mas já é Natal? Já. Já? E o que você tá fazendo aí? Eu tô aqui, mãe. No colo do Papai Noel? Aham. Ah. Ui. Então vamos descer, que acho que não pode subir aí. Será que pode? Eu acho que pode. Vamos descer, vamos? Vem. Descalço nesse chão molhado, dentro do teu lado para relaxar. Fazendo fogueira, cera, lembreira, dedado na esteira, vendo o luar. É do meu violão, canto uma canção que já fiz mais. Com a certeza que minha vida será abençoada. Jamais esquecer da minha família. É minha base, minha força que me guia. Então, sonha, faz bem. E se também tiver fé, tu pode ir além. Se tiver fé, na minha vida o mundo gira em sentido ao contrário. Mas pensamentos positivos se faz sempre necessário. Imaginar é um poder que acorrenta a liberdade. O que ontem foi certeza, hoje já não é verdade. Luto com o que tenho, minha força me garante. E se o medo me apertar, digo adeus e vou adiante. Tolerante não tolero, abomino falsidade. Reconheço os meus defeitos, mas não venha com maldade. Tenho certeza do que quero, navegando em outros mares. Diversificando ideologia, respirando novos ares. São milhares, pensamentos, força sobrenatural. Se a vida não me leva, eu vou levando na moral. Eu vou levando na moral. Quero mostrar pra vocês um outro vídeo também. Fica ligadinho aí que vai ficar bem legal esses vídeos agora aqui. Tem a Kombi da Tati e do Maurício. Eles fizeram uma cama extra na Kombi, bem bacana. Aqui, ó. E uma cama grande, dá pra dormir duas pessoas, depende da pessoa. Eu não consigo, né? Aqui. Aí, ó. Ficou 85 por 1,80. Não, uma cama de solteiro, no caso, tamanho de uma cama de solteiro. Aí, o pessoal que quer viajar com filhos, coisa e tal, ó, dá pra dormir tranquilo. Dorme eu e ele tranquilo aqui em cima. Nessa cama aqui. Peço licença pra chegar com tanta indignação. Tornei os fatos da labuta, poesia e canção. Subversão me fortaleço, observo passo a passo. Entre confronto consciente, registrando meu relato. Suas medidas para o mesmo peso, intenções superficiais. Mentiras manipuladas enquanto roubam estatais. Reais e reais, o que sempre fazem foi assim. A ganância e o câncer dado desde Abel e Caim. Compreendi que tudo tem um preço, agora quero o troco. A justiça que me deram foi sempre me conformar com pouco. Tão louco, já não quero isso pra mim. O que ontem era bom, hoje já não é tão bom assim, não. Hoje já não é tão bom assim, não.